Alô? Testando áudio. Teste de áudio. Tentar adicionar minha webcam. Não lembro mais como se mexe nisso aqui, mas. Audio Catcher. Ah, tá aqui. Tá ali, daí vamos configurar para ficar. Ah, eu consigo reduzir, legal, da hora. Onde eu vou deixar? Acho que aqui é uma boa. Reduzir o tamanho aqui. Muito bem. Partiu! Só não lembro se esse jogo está na resolução correta aqui. Dá uma olhada. Deixa eu ver como é que está a transmissão. Ah, tá legal. Deixa ser assim. Transmitindo ao mesmo tempo, aí fica tão pesado. Muito bem.
Porra, tem um rajang nessa aqui, ó. Não tem ninguém pegando missão agora. O jogo tá abandonado, hein? Provavelmente eu vou entrar no meio da pancadaria. Porra, não sabe nem tomar água, mano. Sem se sujar. Fica jogando o Monster Hunter World, é a porra dos comandos são tudo diferente, cara. Ok. Ok, aqui. Beleza. Ah, correr aqui. Porra, é diferente. Attack now! Protect that gate with your life! Any last words? Watch out for the apex! Tinha que ser um amiguinho com a Great Sword ali. Sempre atrapalhando. Hell. Ihuuu!
Oh shit. Oh hell. Vaza, maluco! Opa! Sai! Vaza! Boa ideia, veio na hora. Vaza, vaza, vaza. Que isso, mano?
laughably easy. Excellent. Here's the quest list. Be careful out there. Oh yeah. I shan't lose. I have awakened. Ah, Jangue maldito. É muito roubado esse bicho, cara. Caceta. Ó, já era. Não tem como, cara. Puta merda. O bicho é muito nervoso. É, embaraçoso mesmo.
Puta, agora ele tá possuído. Nossa, cara. Cara, achei que ia dar tempo. Olha lá, Sofia, faz alguma coisa. Porra, tô recarregando, irmão. Bicho é o satanás, mano. Caralho. Face my fury. Boa. Não? Força eles a brigarem ali. Puta que pariu, mano. Vai, vai, vai! Haja paciência. E são três. Face my fury.
Mano, ele ficou travado no outro monstro, cara. Vaza, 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 porra, não! Vou tentar mais uma vez. Puta que pariu, cara. São de umas skills de vida. Have a look at my wares. What are you looking for? Catch your fancy? Very well, let us begin. Não, tô cheio disso, já. What are you looking for? Tá, deixa eu ver. Thank you kindly. Right up. Thank you kindly. Happy hunting. About this weather, Have a look. Good luck. I shan't lose.
Caralho, cara. Não tinha o que fazer. Brace yourself. It's all over for you. Nossa, tá apelão pra caramba. Oh, droga, não era essa. Okay. Meu Deus, vou morrer.
Boa! Precisava de injeção de estamina. Ah, tem que acender ali, cara. Quebrou a patinha? Que merda. Porra, cara. Nossa, atropelado. Vai, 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 não vai dar. Não, não. Vaza. Boa.
observe how it's done! O inimigo do meu inimigo é meu amigo. Sacanagem, cara. Porra, a gente não vai morrer não, mano. Duas. Já que se foi.
wish humans could learn from you. It's all over for you! Face my fury! Porra, aí foi moleque, hein? Enganei, otário. Vou morrer. Ah!
Como é que ele desviou desse jeito, cara? Um outro! Tem que separar os dois. Wonderful work, my friend. Are you ready? Putz, fechei errado. Fechei os dois aqui. Aí não, né? Porra, não vi, vou morrer. Porra, Mimosa, cadê?
até aquelas plantinhas animal lá. Tá ali, ela vai colocar, acho. Porra, coloca logo esse treco no chão aí, filho. É, até que não vai dar. Tive que ser malandro ali, senão a honra segundo plano. É só ele agora. To meet you. Olha que roubo! Thanks for the support. Face my fury! Humans could learn from you. I'll show you no mercy! Que sacanagem.
Me deixa recarregar, filha da mãe. Porra! Caralho, mano! Só foi difícil, hein? Porra! Looks useful. Let's keep it up. The village needs me. Sure. Porra, 34 minutos, cara. Boa, né? Which quest would you like? Expedition acho que eu não fiz. Porra, fiz tudo já. Não tem mais nada da vila pra fazer. Subquest. Já fiz. Come again. Rampage quests.
porra. Vamos aceitar todos, except all. What do you want? Are you foraging or upgrading? É, eu sempre gosto de usar o defensor, do defensor, né? Eu tô tomando... Haste makes waste. Take all the time you need. Tem que matar um Harari. Oh, não vai ser hoje. Bye. Bye. Valeu, galera. É isso.